E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal. Mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo que vocês têm por necessidade e pra gente também. Tô aqui, ó, já fiz meu café da manhã, já tomamos, a Amanda tá terminando de trancar o portão para ir trabalhar. Vou colocar água para os bonitos, porque eles já vieram pedir. É, gente, tem dia que eles vêm um pouquinho mais cedo. A pessoa é baixinha. Eu que lute, viu? Aí, daqui a pouco eles estão aqui. Porque eles pedem, depois eles ficam aqui no meio. E é engraçado que eles ficam aqui na porta, voando. Teve uma vez que ele entrou até lá a porta do armário e ficou voando ali, paradinho, no mesmo lugar, né? E é isso, gente. Olha só. Como que amanheceu o dia por aqui? Ainda não tenho programação do que eu vou fazer hoje. Eu ia tomar café aqui fora, mas o Kaique ele acorda depois da gente, né? Aí as coisas iam ficar aqui fora, ou senão eu ia ter que fazer outra mesa lá dentro. Aí eu acabei não trazendo as coisas. Eu queria fazer uma comidinha no fogão a lenha. Eu acho que é isso que eu vou fazer, gente. Deixa eu ver como que está o meu fogão. Aí a gente dá uma olhadinha se dá para fazer uma comidinha. Acho que eu vou dar uma limpada nele. Mas assim, tá cedo, agora são 6h57 da manhã. É que se eu for fazer a comida no fogão a lenha, eu tenho que começar cedo mesmo. Tipo assim, 10 horas e eu já tenho que estar acendendo ele, porque aí ele aquece, né? E aí ele aquecido depois é rápido. Então eu acendo, deixo ele aí e aí depois a gente vai fazendo a comida. Mas é isso. Hoje eu vou fazer uma costela. Tem bastante sujeira aqui, olha só como que ficou. Já tem chuchu para colher ali de novo, gente. Agora ele vai ficando feio o meu lado, tá vendo? Olha só como tá feio esse lado aqui. Olha só. Nós passamos a roçadeira em tudo. Aí eu e o Kaique fomos rastelando tudo e juntamos, porque como eu expliquei no vlog anterior, meu carro ainda não foi arrumado, então ele não dá para abrir o porta-mala. Não abre, gente. E aí não tem como eu levar, né? Aí eu fiz os montinhos assim e depois a gente vai juntar tudo num monte só, vai pegar todas essas folhas, tem uma pilha de folha lá, ó. Ó lá no chão, ó a pilha de folha. Tá vendo? Bem atrás do meu dedo ali, ó. Tem uma pilha, que essas folhas aqui caem de monte. Aí a gente junta bem aqui no meio, assim, põe fogo rapidinho, né? E acabou. Ó o Thor ali, ó. Tá vendo? Olha lá, ele fica na janela, gente. Olha que dó. E essa casa é casa de aluguel, ela tá vazia. Aí o dono veio e fechou aquela janela, porque ela tava aberta. Como tem grade, o dono deixou aberto para entrar ventilação. Só que aí o Thor tava dormindo lá dentro. Aí ele veio e fechou, né? Porque quando for alugar pra tá limpo. E aí ele fica ali, ó. Na mente eu acho que ele pensa que os donos vão chegar ainda, né? Infelizmente. Que dó. Aí eu vou pôr ração pra ele agora. Aí ele vem aqui comer. Mas é isso, gente. Ó, meu pezinho de maracujá. Olha que bonitinho, gente. Tá bem bonitinho, ó. Ele já subiu aqui. E tem outro pezinho desse que tá lá junto com o tomate. Eu vou ter que tirar ele. Aí eu coloquei mato assim no pé, que é pra deixar mais úmido. Senão seca muito rápido a terra, né? Então ele tem que ter bastante umidade pra fruta ela produzir. Então é um jeito de economizar água também fazendo isso. Mas enfim, eu vou colocar a ração aqui para ele e aí a gente já vai fazer as coisas. Coloquei água, ração, tá? Aí daqui a pouco ele vem, porque ele já até abriu o zoinho, ó lá. Eu balancei o pote e ele abriu até o zóio, ó lá. Vem, Thor! Vem! Toma cafezinho, Thor! Ele não fica lá com a gente. Por quê? O gato, ele não é igual ao cachorro, gente. O gato, ele é difícil ele se apegar a outra família, entendeu? É difícil, porque o gato ele é cismado. Teria que fazer o quê? Prender ele, deixar ele preso numa gaiola até ele acostumar com aquele ambiente, né? Eu não vou fazer isso.
Então, eu tô vendo que ele tá bem, ele vem, bebe água aqui, ele come aqui. Durante o dia ele anda a chácara toda, até briga com a Mel, porque antes eles eram amigos, agora os dois brigam. Aí ele fica andando aqui, então tudo bem, né? Mas assim, de ficar aqui comigo, dormir em casa, ele não dorme. Os gatos, eles são mais difícil, sabe, deles se apegarem a outra pessoa. E é isso, já dei comidinha para ele. Bora começar mais um dia. O que que eu fiz? Eu fui e juntei todo o lixo da casa porque hoje é dia de coletor, né? Aí aproveitei e juntei tudo. Aí tinha algumas coisas assim descartáveis, ó, que é de suco. Aí eu aproveito e corto a parte de cima. Aí a parte de cima eu jogo, né? E agora eu só lavo essas. Forma tipo uns baldinhos, né? E eu vou fazer o quê? Agora eu vou limpar aqui a parte do fogão a lenha. Vou colocar a lenha no jeito. Depois é só acender e deixar aquecer. Hoje eu quero fazer um almoço bem gostoso, né? Pra gente estar tá almoçando. Aproveitar que hoje eu não vou sair, porque todos os dias dessa semana eu saí, gente. Empolguei aqui na limpeza porque pega muito pó. Aí eu limpei o fogão a lenha, mostrei para vocês. Eu aproveitei, já coloquei as madeiras lá dentro, tudo certinho. Aí aproveitei, dei uma boa lavada na minha chaleira, porque querendo ou não, ela vai escurecendo. Até por isso que eu comprei chaleira que por fora é preta, porque a de ferro, além dela ser muito pesada, ela demora a esquentar a água. E essa daí, como é alumínio, rapidinho a água ferve. Eu tenho uma aqui, só que ela trincou. Não tem como eu usar, então eu uso de enfeite, tá? Mas eu tenho uma que é de barro. No primeiro café que eu fiz, ela trincou, gente. Eu não coloquei ela na água gelada, nada, sabe? Eu usei ela, deixei ela lá até ela esfriar. No outro dia eu fui usar, ela tava trincada, então ela tava vazando água. Aí fica aqui em cima da mesa. E lavei aquela mesa ali, ó. Que é onde eu apoio para fazer a comida. Limpei esses balcão, lavei bastante potinho, coisas que tinha aqui, sabe, de embalagens. Eu lavei, coloquei água nas minhas plantas. Agora eu resolvi jogar uma aguinha aqui no chão, porque faz tempo que eu não lavo essa varanda. A última vez que eu lavei ela foi antes de eu passar a cera. Então agora eu vou fazer o quê? Eu vou passar aqui uma aguinha, vou puxar com o rodo, que é o suficiente, tá? Lavei o meu lixinho também, ficou tudo lavado. Passei pano no armário, sabe? Aí depois a gente faz a comida mais tranquila. Limpei essa mesa aqui de fora também, levantei as cadeiras. Então agora eu vou jogar uma água rapidinho, vou puxar. Aonde eu tinha que esfregar, eu já esfreguei com a vassoura aqui, ó. Eu já esfreguei ali perto da pia e tal. E agora mesmo só para tirar a poeira e as folhinhas, porque às vezes caem folhas aqui, né? E é isso, pessoal. Olha só, gente, quem tava me ajudando aqui? Cadê você, homem? Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, que Deus abençoe a todos vocês. Bora trabalhar, né pessoal? Ele tava secando a varanda aqui. Acabei lavando tudo aqui, ficou Super tudo prático. limpinho.
Rápido, né? É. Deixa eu falar aqui para o Xande segurar a câmera para mim, porque eu tenho que responder algumas coisas, algumas dúvidas, tá? É, pode virar a câmera agora. Ai, que legal. É, eu que... Você não vai ficar zoando, hein? Não, não tá a câmera dupla, não. Tá, tá. Eu não confio muito nele, gente. Não tá, eu só continuei. Bom, o vídeo. É, uma seguidora perguntou qual tinta que eu usei para pintar esses vasos aqui, tá? Esse aqui é um vaso que ele é de barro, né? Barro. É barro. Só que ele tá, quando a gente mudou aqui, ele tava jogado, cheio de, tava tipo um concreto aqui dentro, de duro. E aqui tava tudo verde. Aí nós lavamos com a VAP, só que ele tava feio. Aí pra, ó, tá vendo? Não infiltrar água, eu resolvi pintar. Aí eu pintei e usei tinta óleo. Ele é, é dessa cor aqui mesmo, tá? Ela parece uma telha. E aqui era um plástico, esse vaso eu tenho há anos. Aí ele tava ressecado e ele era preto. Aí eu também passei. Aí eu passei aqui duas demão, tá? Passei uma. Quando eu terminei a volta, eu já vim e passei a outra, tá? Não esperei nem secar. Então foi assim, eu quero passar também lá no, nos que eu tenho lá no jardim. Porque aí pelo menos fica tudo com cor... uma cor padrão, tá? Olha como ela tá crescendo bem. Essa aqui eu peguei um raminho, ó. Aí eu falei, eu já vou pintar, porque daqui a pouco ela vai encher, né? Aqui eu limpei tudo, esse aqui eu vou buscar lenha lá embaixo. Outra dúvida que surgiu. Pri, por que que você não coloca a sua lenha embaixo do fogão a lenha? Fica mais bonito. Eu não coloco embaixo ali no chão, uma por quê? Fica muito mais fácil de eu manter limpo, de eu lavar, que nem, ó, ele tá livre. Aí eu jogo água e lavo. Se ele fosse todo fechadinho com portinha, beleza, tá? Mas aberto assim, eu prefiro deixar livre. Por quê? Porque senão é perigoso juntar aranha, escorpião, esses tipos de bicho, tá? Então eu prefiro assim, até porque quando eu resolvo lavar... é perigoso molhar a lenha. Depois eu quero usar, a lenha tá molhada, né, Xande? Então, por isso que eu não coloco. Eu tenho... se na piscina já apareceu aranha, que dirá ainda? Pois é. Aranha nadando? Então, aí aqui eu coloco, mas por quê? Ela tem um degrauzinho. E eu tô com vontade de colocar portinhas aqui, ó. Aqui também dá pra fazer um degrauzinho fino. Até porque o Xande fez na outra casa nossa, né? Uhum. A nossa churrasqueira lá, essa parte, ela tem um degrauzinho. E aí o Xande colocou uma portinha e eu guardava carvão, né? Era o carvão. Saco de carvão. Eu guardava ali, tá? Então essa aqui é outra dúvida. Outra dúvida de outra seguidora, foram três seguidoras, tá? Então eu tô tirando as dúvidas aí. Pri, a chapa do seu fogão é pesada? É, gente, é ferro mesmo. Ela é bem pesada. Tanto que eu pego com o maior cuidado, passo para um outro lado para poder fazer o que eu preciso fazer. Então ela é ferro mesmo. Porque ela, acho que ela queria comprar pela Shopee e tal. Eu aconselho você comprar em casa de material de construção ou casa... agropecuária. Agropecuária, isso. Tá? Porque ela é ferro mesmo. Vocês podem ver que depois que eu limpo o fogão a lenha, eu passo um pouco de óleo para proteger o ferro para ele não enferrujar, tá? Então, essas são as dúvidas. Eu gosto de guardar a lenha assim, ó, porque não entra bicho. Eu nunca achei nada de bicho aqui, nem aranha, nem escorpião, nada. Protege bem. Então, eu tenho dois baldes. E também, se chover, se cair água, não molha ela, tá? Porque tá protegido. Então, tirando as dúvidas de vocês, aqui eu já deixei no jeito. Daqui a pouco eu vou acender ele. Agora vai dar 9 horas já. Ó, daqui a pouco eu vou acender, já está no jeitinho ali, coloquei duas toras. Provavelmente essa tora aqui, ela vai soltar fumaça, que foi a que o Xande trouxe. Esse plástico tá sem querer aí, né? Não, eu acendo, eu faço uma caminha com um plástico pequeno e o papel com um pouquinho de óleo. Aí depois que pega aqui, não precisa usar mais, tá? É o jeito melhor que eu achei de acender meu fogão a lenha. Aqui eu já deixei no jeito água. Porque a hora que acender, ela já vai aquecendo. Lavei, ó, ela tava bem escura. E ela vai escurecendo mesmo, não tem jeito. Por isso que eu já comprei nesse tom, tá? E eu prefiro a chaleira assim. Por quê? Porque ela é mais fina, então ela ferve a água mais rápido.
A de ferro, ela é muito bonita, porém ela é bem pesada para você erguer. Agora imagina cheia de água, o peso que não fica, né? Então eu não achei necessário. Aproveitei e lavei meu bolinho. Lavei ele, ó, deixei ele brilhandinho, que ele também tava escuro, ficou lavadinho, que eu tava usando ele para ferver água. Eu queria que meu esposo fizesse o suporte pra gente fazer o café. Ficou tudo limpinho aqui, só para acender. Eu espero que ter tirado as dúvidas de vocês, tá? Sobre o fogão a lenha, sobre esse espaço aí. Então aqui é chapa de ferro. Você que começou a mexer no fogão a lenha, panela de barro, de ferro ou de alumínio, você tem alguma coisa a falar? Qual a sua experiência? Qual que você está gostando? Virando? A minha panela de alumínio, a comida ela também fica gostosa, gente. Se eu fizer aqui a comida com a panela de alumínio, igual a panela que eu uso lá no nosso fogão, a comida dá diferença também. Ela também fica gostosa, tá? Tanto que muitas das vezes eu uso aquela panela lá. Por quê? A panela de barro, ela é gostosa a comida, só que ela demora um pouco mais porque ela é mais grossa, tá? E também Aqui, ó, tem que aqui. é essa panela aqui, ó, do meu jogo, tá? Ó, ela é mais grossa, tá vendo? Então ela demora mais, entendeu? Então se eu tiver com pressa, essa panela aqui, ela vai demorar mais que a de alumínio. Ela fica gostosa também, tá? Só que ela tem um detalhe. Se você fizer a comida nela, você tem que esperar a panela todinha esfriar. Por exemplo, se a panela estiver quente e eu colocar em cima da pia, sem proteção, ela quebra na hora. Então tem esse detalhe. Então eu deixo as panelas aqui, normalmente eu uso isso aqui, ó. Aí eu coloco todas as panelas aqui, porque se aqui estiver quente, a comida vai ressecar. Então eu faço o quê? Eu pego, terminamos de almoçar, isso aqui vai manter quente porque é ferro. Eu venho e coloco aqui e deixo esfriar. Depois eu venho de tarde aqui, tiro todos os restinhos de comida, tal. Aí sim eu posso lavar ela. Não é uma panela que, ai, terminei o almoço, já vou lavar. Não. E não pode Muito colocar. menos colocar na água fria, né? Não, quebra na hora, tá? Então, essa panela ela fica gostosa a comida. Porém, se eu já quiser, por exemplo, se eu for sair de tardezinha e eu já quiser fazer a comida e lavar as panelas, essa não é a panela para ser lavada em seguida, tá? Então é isso. E a panela de ferro, o que que acontece? Ela é bem pesada e ela deixa a comida de outra cor. A de ferro? A de ferro ela muda a cor. Tanto que se você fizer o arroz fica meio que marrom, meio que preto. Entendeu? Lembra quando a sua irmã fez o macarrão aqui no final do ano? Ela quis colocar na panela de ferro. Eu falei, ai, a panela de ferro vai mudar a cor do macarrão. Não, eu quero fazer na panela de ferro. Aí ela fez. Só que ficou o macarrão, como ele era daquele grosso, branco, aquele mais grosso que você comprou. Vai sentar o com shoyu. Ele um pouquinho mais escuro. Então, esse é o detalhe. A panela de ferro, eu acho que ela combina muito para fazer feijoada. Eu acho que é o top. Mas assim, para fazer a nossa Carne de porco, comida, né, também. isso também. Agora, a comida, assim, por exemplo, se eu fizer um refogadinho de chuchu, ele vai ficar preto. Vocês viram que eu fiz. O que foi que eu fiz na panela de ferro? Eu fiz esses dias na frigideira aqui, que ficou escura. Ah, o quiabo. Eu fiz o quiabo na minha frigideira de ferro, porque era pouquinho. Ele ficou escuríssimo, parecia que tinha queimado, mas não é. É por causa da tonalidade da panela. Ela solta o ferro, tá? É muito bom para a saúde, só que visivelmente não é tão bonito. E é isso. Tirei suas dúvidas? Tirou, a minha até foi pouca. Então, é assim. Se for para eu escolher, eu prefiro a panela de barro e a de alumínio. Tá? Aí o que que eu faço? Eu passo um pouco, eu coloco detergente na mão, passo embaixo da panela de alumínio e uso, tá? E depois eu lavo com buchinha, solta tudo. Agora, por exemplo, se um dia a gente for fazer uma feijoada, né? Aí a gente usa a panela de ferro. Tá certo. Até por causa do peso também, ela é muito pesada. E é isso, agora eu vou buscar a lenha.
Olha só, gente. Eu tenho que pegar isso aqui para arrumar, viu? Ai, ai, tem vassoura ali, ó. Isso aqui não é lenha, tá vendo? Isso aqui não é lenha, é resto de móvel. Aí, ó, o Xande vai fazer uma marcação para cortar essa daqui. A pessoa aqui, ó, só na vassoura. Já pegamos a nossa lenha aqui. Ele cortou algumas, tá vendo, ó? Isso aqui é bom, gente, para colocar em vaso junto com terra, sabe? Aí eu vou depois separar o que é, tem uns pedaços de plástico, eu vou tirar, mas é perfeito para misturar junto com a terra. Agora eu vou levar isso aqui lá para cima. Começou a chover, ó. Eita! Agora que o Xande se animou em mexer ali, ele até colocou a bota para fora, a bota dele ali no chão, ó. Aí começou a chover. Deus é bom, hein? Maravilhoso. Olha que beleza, ó. Já colocamos aqui as outras lenhas. Essas daqui estão melhores, ó, porque elas estão bem secas, tá? Então já tem bastante lenha aqui. Lembrando que o nosso fogão já está com lenha também. Agora eu vou acender, ó, 9h19. Vou ver se eu aproveito fazer um bolo, alguma coisa, para a gente estar aproveitando para assar. A fumacinha do fogão a lenha já começou, gente. Olha lá, ó. Dá para ver aqui, ó. E eu vou aproveitar e já vou começar a fazer as coisas, né? Agora são 9h40. Então, enquanto ele tá aquecendo, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer bolo, vou adiantar outras coisas. Aproveitar, porque eu gasto uma fortuna, né, gente? Então, aqui, eu vou fazer um bolinho de fubá, que é um bolinho que eu amo fazer aqui em casa. Essa forma aqui, eu já passei óleo, então eu unto ela com óleo. Passo com papel toalha, tá? Chuvinha lá fora, olha que delícia, e eu tô preparando uma torta para aproveitar o forno aqui. O bolo eu já coloquei, né? Agora eu tô preparando uma torta lá, gente. Eu vou fazer torta de sardinha, porque eu decidi em cima da hora e eu não tenho nenhum outro recheio pronto, né? E como eu falei, eu tô aproveitando o forno aqui. Os dois ali, gente, os dois jacu. Deixa eu dar um zoom pra vocês poderem ver. Só anda junto, como que pode, né? Aqui já cozinhou, eu não dou conta. Ai, ai, eu que lute, viu?
Aqui é assim, é cozinhando e caminhando. O que que tá cozido? Arroz? Não, isso aqui é brócolis. Eu Ah, vou o usar um brócolis. pouquinho na. Ó, agora eu coloco aqui, senão ele resseca. Eles estão ali na árvore, ó. Abre aí pra gente ver. Ó. A fumaça, ó. Agora daqui um pouquinho eu vou usar para torta, que eu vou fazer para o Kaique. Um pouco eu vou fazer para ele almoçar e um pouco a gente guarda na geladeira. Enquanto a Pri tá preparando lá, eu vim aqui porque choveu, né? Vim ver o que aconteceu aqui no jardim. Mas tá tudo bonito, as flores. E olha só essa imagem maravilhosa. Vocês conseguem ver a fumaça ali, ó? Saindo do fogão a lenha, tá vendo? Algumas lenhas fazem mais fumaça, outras não. Essa aí até que não faz muita. Aí, gente, chovendo, só lenha. Então hoje não dá pra dar um timbum, não. Mas a piscina está limpa, prontinha para dar uns mergulhos. É 10h33 agora, às 11 horas da Pri está atrasada. Será que elas vão abrir hoje? Por causa da chuva, né? Talvez a chuva impeça um pouco. Mas bora lá, gente. Aqui tá um cheiro tão gostoso do almoço. Olha que imagem bonita, gente. É mesmo chovendo, uma imagem muito bonita. E o som aqui também, né? Os pássaros mesmo assim estão cantando, mesmo com a chuva. Nossa, essa aí é a vegetariana. É. Por que está bem mais recheada? Tô de Todo olho, mundo fica viu? de olho na do Kaique. Eu Então, coloquei. mas olha só o que que você fez. Coloquei tomatinho, coloquei azeitona, coloquei um pouquinho de brócolis. É, ervilha e milho tem na de sardinha também, tá? Tá aí, ó. Vou pegar aqui orégano. Gente, escreva nos comentários que vocês concordam comigo que essa aí tá bem mais recheada. Olha só pra isso. É porque não tem outras coisas, né? Eu tô bolando com o que eu tenho em casa. Eu, tipo assim, não fizemos despesa. Xande, não mostra a bagunça da cozinha, não. Esconde da visita, pelo amor de É Deus. porque hoje você tá em dois fogão, né? É, eu, na verdade eu tô lá. É, tá lá, Mas eu mas tô duas aqui. pias, né? Aí agora eu vou colocar. Mas tá bom, você tá fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo, Já né? fiz bolo, já fiz torta, Torta, já cozinhei almoço. brócolis. Agora eu vou pôr feijão. Como tem feijão pro Kaique. Eu vou fazer um feijãozinho com linguiça hoje. Pra nós, né? É. Aqui em casa, o pessoal gosta quando a massa mistura com o recheio. Eles não são muito chegados em ficar massa, recheio e depois massa. Então, ó, até dou uma mexidinha assim, porque aí ele mistura mesmo, né? O detalhe é tá molhadinho, né? Então tá. Bora pro fogão a lenha. Se eu for depender da sua preguiça de hoje, meu dia não rende, não. É com você mesmo que eu tô falando, Zóia Azul.
Se depender da sua vontade hoje, você não quer sair daí. Bom, deixa eu colher manjericão, senão meu dia não vai render, não. Pessoal, bora eu colher os manjericão, né? Pra patroa. Parou de chover, tomara que o sol apareça, né? Pra fazer o ar da beleza dele. Vamos lá colher o manjericão. Peguei aqui algumas folhas aqui. Não vai usar muito, né? Mas bora lá. E aí, amor? Vai falando seus feedback aí. Meu feedback é comer daqui a pouco, gente. Gente, olha o som dos pássaros. Olha. Eles estão todos felizes. Porque choveu e agora já tá fazendo sol. Aqui eu tô preparando que eu vou fazer o molho pro nosso macarrão. Vai usar a panela de barro. Pra fazer o molho. Aí eu jogo o macarrão aqui. Mas pra ferver a água pra ir mais rápido, eu tô usando a panela de alumínio. De alumínio. Aqui tem uma farofa de ovos que eu fiz ontem. Eu deixo aqui porque acaba aquecendo. A costela que já tá cozinhando. Feijão que está cozinhando. Aqui eu vou deixar no jeito já pra fazer o arroz também. E é isso. E parece que não, mas agora são 11h22 da manhã. Mas nós temos aqui, ó. Ai, gente, eu tô esquecendo da torta do Kaique aqui dentro, gente. Como você colocou depois, você acha que já tá pronta? Mas as outras já ficou pronta. Tá, mas como você colocou essa aí depois? Tá pronto já. Se deixar essa muito, então ela fica foi menos de 40 minutos, de meia hora. Se deixar assar muito, aí seca, fica aquela massa seca. Eu que lute, viu, pra dar conta de fazer a comida aqui. Olha que delícia, gente, ó. Nossa, eu amo fazer isso com feijão. Amo. Meio-dia e 35, almoço finalizado. O pessoal tá tudo rodeando aqui, gente. Olha só que coisa mais linda. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui temos o feijão que eu falei pra vocês, ó. Tá até saindo fumacinha. Esse aqui é pro Kaique. Aí aqui nós temos a farofinha de ovo que sobrou de ontem. Aí eu deixei ali porque o mormaço deixa aquecida, né? Aqui o brócolis. Olha a nossa costela, gente. Ela está desmanchando. Olha isso. Ó, o osso tá saindo. Olha que delícia. Ó, osso soltando. Aqui eu já deixei uma água fervendo, que depois eu vou passar o café da tarde. Já vou deixar ele passadinho. Arroz fresquinho. Olha só que delícia. Pode ver que eu fiz bastante arroz, que o pessoal vai comer bastante. Aqui tem macarrão. Aqui o feijão. Que esse aqui depois eu vou congelar. E aí eu tenho um congelado lá, que ele foi cozido puro. Aí esse daqui fica só pra mim, pro Xande e pra Amanda. E o outro eu aqueço pro Kaique. Aqui dentro eu guardei, tá quente. Eu lavei essa latinha, porque agora as próximas vezes eu não vou usar mais saquinho. Eu vou colocar dentro da latinha pra colocar o fogo no fogão a lenha, tá? Os nossos assados. Ó, torta pro Xande, torta pro Kaique, bolo. Tá tudo aqui cobertinho, ó. Que delícia, gente. Música.
Gente, 1h34 da tarde, o Xande almoçou e foi trabalhar, foi bem corrido, ele até falou, nossa Pri, se eu tivesse de férias, a gente ficava aqui, eu ficava tocando, né, e sem pressa, mas com o horário ele teve que sair correndo, acabei nem mostrando muita coisa para vocês, mas deixa eu mostrar aqui como que está. Amanda chegou do serviço, o Xande saiu, ela chegou, aí ela almoçou, só que meu celular, ele estava carregando, ó, porque eu gravei cedo, descarregou. Então, eu deixei ele carregando. Enquanto isso, eu fui pegando as panelas, coisas e fui lavando. Aí, depois, ela guardou toda a louça que estava aqui e tinha louça lá na outra pia também, né? Porque eu tinha feito as coisas assadas. Então, aqui, ó, já limpei tudo. Lá também tá tudo lavadinho. Aqui ainda tá o mormaço, ó. Tinha água na chaleira e a água, ela tava fervendo. Aí, eu fiz o quê? Aproveitei e passei o cafezinho que a gente vai tomar à tarde. Aí eu passei e falei, ó, Amanda, não vai jogar fora porque esse café eu acabei de passar. Aí eu passei, já fechei a garrafa. Então, pra de tarde já tá o café pronto, bolo, tem torta, enfim, né? Porque ninguém nem mexeu. O Xande, eu achei que ele ia levar a torta pro serviço, mas ele levou uma marmita, ele levou comida. Olha só aqui dentro, ó, os assados. Deixa eu só guardar esse tripé. Ó, olha que linda, gente. Chega a brilhar, ó, a beleza desse ser. Aqui são os assados que eu mostrei pra vocês, ó. Aí a Amanda trouxe aqui pra dentro, já esfriou. A pia tá lavadinha as louças, guardou tudo. Olha que beleza. E aqui são as comidas que sobrou, só que ainda tá quente. Então eu tenho que esperar esfriar pra tirar a comida pra depois lavar essas panelas, senão elas trincam. Vai aonde, querida? Vou comprar frutas. Ela vai buscar fruta, gente. Diz ela que tá sem fruta, né? Tá sem fruta e eu vou buscar fruta. Que não seja banana. Ela até falou pra eu ir junto com ela, mas eu não vou, gente, porque eu tenho que editar o vídeo de amanhã, senão fica muito corrido. Então vai lá e traz as frutas. Eu trazer uma sacolinha só. De banana. De banana ainda. Não gostei dessa última frase. Tô eu cá editando o vídeo, ó, nem tomei banho ainda, e a Amanda já chegou com as comprinhas dela, e a Tissa tá andando atrás dela, porque a Amanda tá com sacolas de mercado, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, gente, atrás da Amanda, ó, olha lá, ixi. Oh, que isso? As comprinhas, Didi! A Didi é a rainha das comprinhas. E se eu fosse uma pessoa, eu seria consumista. É esse o nome, Amanda? Acho que sim. Olha lá, vai. Amanda, que lute. Olha lá. Nada a declarar sobre isso. Como pode um gato gostar de compras? Você vai mostrar suas comprinhas, Amanda? Vamos lá. Oi, gente. A paz de Deus, tudo bem com vocês? Vamos lá. Comprei saladinhos. Cada um foi R$1,99. Eu comprei desse cebola, queijo, porque o Kaique não consome os outros. Mesmo sendo salgadinho, o Kaique não consome. Aí eu peguei esse de costelinha com limão, que é uma delícia. Esse aqui que é apimentado. E esse aqui acho que é churrasco. Churrasco. E comprou por mão dela, que bonitinha. Lógico, eu penso em todos. Por exemplo, não gosto de maçã, mas pensei em pessoas que gostam de maçã. É, o chocolate eu não vou falar quanto foi, né? Que ela vai dar uma lembrancinha. É, um presentinho. Mas ela pegou três, ó. É, peguei três. Três unidades aqui. Nossa, esse aqui é novo, Amanda. Eu nunca vi desse aqui. M&M. Por que você não comprou um pra mim? Ah, pronto. Você nem come. Ah, mas... Que mais? O caqui foi R$2,99. Por que você não pegou duas bandejas? Minha filha, você vai enchendo... Cestinho, você não sabe quanto vai dar no final. R$2,99 o caqui, ó, gente. Que maravilha. E os outros estavam com um aspecto... É que teve uma vez que a gente comprou o caqui e ficou na geladeira. E aí a gente foi morder e amarrou a boca de uma tava maneira. Tava verde. Mas de uma maneira horrível. E aí nunca mais eu quis comer caqui na minha vida. É, na verdade, as frutas que eu trouxe é porque não tinha mais opções. A outra opção era abacate, banana... Aí tinha uma melancia, eu pensei em trazer uma melancia, mas imagina, vende a pé com a melancia, não ia dar muito certo não. Enfim, né? Aí eu peguei morango,
Foi R$7,99 cada bandejinha? Nossa! Não. É, cada bandejinha. R$7,99, gente. É muito caro pra só isso. Mas ok, né? Eu peguei duas, eu pretendo fazer um recheio de bolo. Com aquele ninho que eu mostrei no meu canal. E o que mais? Peguei uva. Cada uma dessas aqui foi R$14,99. Nossa, gente, eu cheguei a pagar R$5,99, R$4,99, R$14,99? É muito caro, mas... É muito dinheiro. Né, fazer o quê? Aí, uma Amanda. Pedinha. Então, por que você não comprou uma bolachinha patiça de R$1,99? Aí eu peguei da NET. Não. Coitadinha do meu coitadão. Eu peguei da NET, foi R$10 só essa bandeja. Um 4 só. Você vê como as coisas estão caras. E peguei maçã, que foi R$5,00, Jesus, que foi R$5,00, foi R$4,99. Viu? Então, já foi seu pagamento aí. Deu R$88,00, um pouquinho. Chegou a R$100,00. Nossa, Deus do céu, misericórdia. Mas, eu achei um valor bem alto. R$28,00 só de uva? Eu achei muito isso. É que assim, ó, quando tava passando isso daqui, tava barato. Chegou nessa parte de verdes, de saudável, não sei o que aconteceu. Subiu muito rápido o valor. E minha mamãe, ela não comprou nada pra mim, minha mamãe. Nada. Mãe, ela não é vista. Pega uma que tem, tá lacrada embaixo, mas não chacoalha, não. Traz aqui na mesa. Como que eu vou levar essa aqui? Ah, Amanda, vi, passa de costa. Ah... Olha, gente, ela é muito inteligente. Olha lá. Não tem. Esconde e agora faz que você comprou. Nossa, isso é um pecado. Nossa, o que a Amanda comprou, fia? Pompinha. Comprou esse pra você? Comprou esse. Pompinhas. Pronto, comprou pra ela também.